Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo, espero que saia deitado. E o pessoal está lá em cima, só acordado. Estou usando o flash aqui do celular, só para. Ignore. Só para. Dá uma luz assim. Quero ver onde vocês acham que tá os elementos. Ele não está aqui dentro. Os elementos não estão aqui dentro. Onde vocês acham que... Onde vocês acham que estão? Vou dar 5 segundos. Pronto? Fica mais 5 segundos. E ele está aqui dentro. Deixa eu só abrir. Aí, foi. Está aqui dentro, na cama do Spike. Tchau.